Muito boa noite, cidadãos da República de Guiné-Bissau. Mais uma vez, bom, muito obrigado. Nascer o breve, antes de mais, gostaria de agradecer no Presidente da República, na agradecer chefe executivo, que engenheiro Nuno Gomes Nabian, na agradecer no Ministro de Interior, na agradecer Ministro de Finanças, que João Aladji Mamadou Fadia. É objetivo de anha direto e para responder aquele vesgos depravados de PAIGC, entre quais é ter um militonto que tem problema mental, que espaque, Mampinto Cardoso. E só para falar hoje de Kumar, a mim Júnior Gajigó não está bem visto neste processo, não está bem visto desde que a divergência política começar, não tenha contributo como um cidadão verdadeiro de Guiné-Bissau. Não tenha contributo e não continua a luta a bem-estar de nós, povo. Mas não está que uma indignação, não está que vergonha, ora que a mim hoje, um espaque Mampinto Cardoso, como ele revolucionário, revolucionário de Nundé, revolucionário que está subordinado a um coisinha de nada. Ah, bom, o papiá dias, todo mundo está com uma indignação, preocupação, com uma Covid-19. O tem problema. É complicado. Logo a misto conta, calque o trabalho na Itália, mas o tem que manter, o tem que seguir linha, para buscar com dúvida, mas não explica o drito para bom tindi. Não explica o drito. O tem estar na falar distribuição de motorizadas. Ou bem, e minha irmã que está na seguir nesse momento, nunca sabia se minha qualidade de som e se não sai bem, bota clica só ok. Objetivo de distribuição de motorizadas. E surgiu uma ideia, suma, e tem um fenômeno mundial que abala o mundo, que Covid-19. Primeiro-ministro solicita-se, ministro de Finanças, é compra sem motorizadas, é entrega, ministro de Interior, que bote a candé, motorizadas levado a comando de cada província, norte, leste e sul. Motorizadas que é dado população e motorizadas que é dado políticos de Guiné-Bissau. Motorizadas dado para nós forças de segurança que estão nas linhas fronteiriças para poder fazer um trabalho que não permite eles, hora que um de nós irmãos sai de Conakry, para que é permitir ele entrar para pia no caminho nas linhas fronteiriças e que é só que estrada principal fronteira onde é que está põe corda e que é lá e tem outros caminhos 5, 6, sobretudo na setor de Pirada. Além de que fronteira tem 14, 15 caminhos. E preciso colocar motorizadas lá com aquilo no comando de cada província para manter vigilante, para que permitir um cidadão estrangeiro entrar no país. E esse que é o objetivo de compra de motorizadas. Mas não tem estado não já uma crítica, uma cobra mal, uma da ofensa humana. Não. Esse que é o momento oportuno na agarre-se. Não é bem para o Espagman Pinto preparar a boca do líderzinho. Na agarre-se, governo de engenheiro Nuno Gomes Nabian e um governo que quer fazer 2 meses é paga 3 meses de salário. 3 meses de salário. Segundo, e um governo
que apresenta orçamento geral de Estado. É que apresenta ainda esse programa. Mas é dar uma demonstração de como é ter um compromisso com o povo de Guiné-Bissau. Mas Aristides, que faz quanto ano no governo, é que paga salário. Nosso sistema educativo está paralisado. E só pagar de ser engenheiro Nuno Gomes Nabião. Menos de 2 meses que assume comando de país e paga 3 meses de salário. E que apresenta orçamento geral de Estado ainda. E que apresenta programa de governo. É um gesto de louva e para agradecer não membros de governo para trabalho que até estado na face. Spagman Pinto, e Misty, para você ser coerente, para você conta, como é que não aparelho de Estado está? Você tem noção de funcionalismo de não aparelho de Estado? Vou para vomitar na rede social. Bom para vomitar na rede social, boca sibinara que é que tem. Busta na subordinado para o líderzinho que derrotado, Domingos Simões Pereira. E derrotado. Ele que nada e quer ter solução e quer ter nenhuma experiência e quer ter nenhum exemplo prático que está capacitado para ser qualquer cidadão. Ou para ser alguém que tem amor a si pátria. Ele e um candidato derrotado de Sel Cabaya e um mentiroso compulsivo. Ele que se mingera, bandido com bandida que tem diante. E que por acaso que o Pui Mário Vaz mete se mingera na cadeia, que ser o Paula. E mete ele na cadeia. E não na fala boas um cuza. A nós não está ali, Spagman Pinto. Nós se bicalque que botar baixo na Itália. Calque o trabalho na Itália. A bola labacar o trabalho na Itália. Labacar na parque. Limpa carros. Que lá que o trabalho na Itália. E quem que conheceu na rede social como um ativista que está dando esse contributo a esse país? Ninguém que conheceu. A mim que tem tempo de dar ofensa humana, de cobrar alguém, não. Mas o que é certo, na conta boss, como é que coisas na baia e como é que coisas na funcionar. Bosta lá, bosta na uma situação de desespero. Bosta na uma situação de desespero. Sobretudo ativistas de PAIGC. Ativistas burro, tulo. Boca seminária, o que é que tem? Bosta na andança zerada, bonobi, bom líder falhado. Que Domingos, cadeira de mamê de Domingos. Ora que bote uma onde não líder. A mim cabo os que na coba mal e... Cadeiras de mamê de bons líderes que a mim não cobra mal. A mim júnior. Que fala? Cadeira de mamê de DSP. A mim júnior que fala? Cadeira de mamê de Aristides Gomes. Bandidos. Você me quer que tem? Bom, não vomita na rede social. Bom, não conta conversas que até corresponde minimamente à verdade. Bom, não ataca a identidade superior. Bom, não conta boss. Bona continuar iai na praça pública e na diáspora também. Bona iai. A nós que no governo, que no presidente de república, não tem compromisso com o povo de Guiné-Bissau. Não tem compromisso com o povo de Guiné-Bissau. E não soluciona eles o problema. Botem vergonha na cara. Botem vergonha na cara. Aristides hoje aqui assume como chefe executivo. Quanto meses que paga salário? Aliás, Nuno Gomes Nabian. E não paga aqueles que têm direito de salário. Menos de 2 meses e paga 3 meses de salário. Menos de 2 meses de poder que assume como chefe executivo e paga 3 meses de salário. Não parece. Não parece. Não conta boas um coisa. A nós não está ali e não continua dar seguimento de trabalho de acordo com orientação de não membros de governo e de mais outros. E só para explicar gente sobre distribuição. Mas uma boa liderzinha está na Portugal e não conta mentira. Vai vir para Bissau.
Ele e um candidato derrotado de ser cabalha, Domingos e Canara, Domingos e mentiroso compulsivo, e um lacaio desvairado, depravado mental. E um depravado mental. A nós está ali, nós estamos a fazer o trabalho de uma forma organizada. Com uma hora que dá um cachorrinho de PAIGC, 100 euros, 200 euros, para falar com uma não, ataca tal, falando. Não! A nós nunca temos aqui tempo. Nunca temos aqui tempo. Bom, muito obrigado, Guinense. Tchau, tchau. Um abraço.